Segunda-feira é aquele dia que todo mundo promete que vai começar a fazer atividade física. Então a gente não prometeu, resolveu e foi lá e fez. Voltou pro hotel, tomou um banho, agora é hora de começar a explorar a cidade. Centro Histórico de Puebla. E agora nós vamos buscar uma comida, um prato típico daqui da cidade. Esse é o chile nogado. É um pimentão recheado com carne, frutas e nozes. É o mole poblano tradicional, mole poblano, que é uma combinação entre vários chiles e leva galleta, tortilha, pan. Lleva nuez, jolín, almendra. Es una preparación muy especial de Puebla. Fala em modernidade, olha o ônibus aqui. Para quem gosta de maçã, doce doce. De mango com pimenta, pica limão, tamarina, pica pinha. Agora vamos conhecer a dança típica mexicana. Lojinha que só vende, tem lojinhas de comida e de artesanato. Não é doce. Artesanato? Como a maioria são doces. Só tem doce, pode ver aqui. Doce, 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 doce. Mais doce, doce, doce. Mais doce. E mais doce. É o que eu tava comentando que é bem típico, fabricado aqui em Puebla. Como se chama esta? Talavera. Como? Talavera. Talaveras. Conhecemos Puebla, a quinta maior cidade do México. Tem 5 milhões de habitantes. Muitos anos atrás, foi a segunda, era a segunda cidade mais importante do México, porque ligava todos os europeus, principalmente os espanhóis, que chegavam no porto de Veracruz para a cidade do México. Então era uma parada estratégica aqui na cidade de Puebla. Tem muitas igrejas e tem um parque. Muita comida. Muita comida. Muito doce. Muito doce. Eu acho que tem mais doce do que comida, na verdade. A gente viu 3 pratos típicos. Um era um sanduíche que eu não lembro o nome. O segundo era um pimentão recheado. E o terceiro era mole, que é um creme de pimentas. E agora a gente veio fazer um time-lapse e aproveitar o final do dia nesse forte. Foi cenário para um importante acontecimento que até hoje os latinos celebram. Os latinos não, vamos dizer os mexicanos. É a festa de 5 de maio. Na verdade, a festa de 5 de maio celebra a vitória do México contra o exército da França. E essa guerra aconteceu exatamente aqui onde estamos.